Olá, meus lindos e lindonas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje tá muito especial. Natal chegou, gente! Ah, que felicidade! E eu que sou a louca do Natal, no dia 1º de novembro já tava decorando a casa inteira. E ficou tão lindo e claro que eu vim trazer tudinho pra vocês. Tudo que eu fiz aqui em casa, todos os DIYs, passo a passo. E o vídeo de hoje é dessa lareira aqui maravilhosa. Confesso que deu um trabalhinho pra fazer, mas valeu super a pena. O resultado foi esse, ficou incrível. E já tô com dó de desmontar, já tô sofrendo antecipadamente, gente, porque eu sou dessas. Chega janeiro, não quero desmontar, vou ficar com a lareira pra sempre aqui na minha sala. Tô sofrendo, juro que já tô sofrendo em janeiro ter que desmontar ela. E a decoração linda que eu fiz aqui em casa. E antes de começar o DIY, eu quero convidar vocês, ainda se não é inscrito, a se inscrever aqui no canal, no botãozinho vermelho. Já deixa muito joinha, porque eu fiz com muito carinho pra vocês. E me sigam aqui em todas as minhas redes sociais. Essa lareira, gente, apesar dela ter detalhes, é muito fácil de fazer. Então vocês vão ver aí no vídeo que vai ser um vídeo bem rapidinho, porque é muito fácil de fazer ela. A única coisa que vocês precisam ter é paciência, porque demora, gente. Eu não vou mentir pra vocês, não, demora recortar cada tijolinho, colar um por um. Mas o final é esse e vale super a pena. Então chega de conversa, vamos lá conferir o vídeo? Essa continua assistindo e vem comigo! Então vamos começar, meus amores. Vocês vão precisar de bastante caixa de papelão. O ideal é que sejam essas caixas de sabão em pó, que elas são mais firmes. E aí você vai montar todas elas, lacrando do jeitinho que eu tô aí, com durex. Primeiro vocês lacram todas as caixas para depois montar. Mas aí vocês podem fazer do jeito de vocês, essa aí é só uma ideia. As caixas que vocês conseguirem no mercado, vocês pedem que eles dão. Pronto, depois de tudo lacrado, é hora de montar como vai ficar a sua lareira. E é o ideal que você junte as caixas depois com durex, que é para elas ficarem bem firmes. E depois com a cola quente vocês colam uma na outra. Do jeitinho que vocês estão vendo aí. Toda branquinha, eu encapei ela com papel sulfite e cola branca. É muito fácil, gente. O EVA que eu escolhi para fazer os meus tijolinhos é o EVA marrom. Eu comprei ele de pacote lá na 25 de março na Maria Fernanda, quem for de São Paulo sabe. E é bem baratinho, custa em média uns R$ 6,90, vem 10 folhas. Cada folha são 15 tijolinhos de 15 por 5. E aí depois é só colar tudo com cola branca também. Recortar, né? Cada tijolinho um por um e colar tudo com cola branca. Ah, gente, com 4 caixinhas menores, eu fiz a chaminé até o teto, como vocês estão vendo aí. É só empilhar tudo como a gente fez na lareira. E depois de todo colado fica assim, gente. E aí, com um pedaço de papelão
E EVA eu vou colar ali atrás para fazer o fundo da lareira. E aí com tinta cinza eu vou pintar as extremidades da lareira para dar a impressão de cimento. Você pode pintar bem borradinho mesmo, que essa é a ideia, não precisa pintar bem certinho não, tá? Que vai ficar um efeito bem legal. E fica assim, gente, bem legal. E com palito de churrasco e de picolé eu fiz a gradinha para fazer a cerquinha aí na frente. Depois, com os gravetos que eu achei na rua mesmo, eu fiz para dar a impressão de madeira, de lenha, né? E um pisca-pisca de luz fria. E aí deu esse efeito bem legal aí que vocês estão vendo. E agora chegou a parte mais legal, que é a parte da decoração. Essa parte aí é com vocês, soltem a criatividade, fiquem à vontade para decorar a lareira de vocês como vocês quiserem. E o resultado foi esse aí, gente. Não ficou a coisa mais linda a minha lareira? Eu tô apaixonada por ela. E depois, quando você apaga as luzes, dá um efeito muito lindo na sala. E aí, meus amores, gostaram? Viu como é fácil de fazer? Você só precisa ter bastante paciência? Então, se gostaram, já deixa muito gostei aqui, como eu já falei no começo do vídeo. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram, o que vocês acharam. E vão ter muito mais vídeos de Natal por aí, porque eu tô super empolgada. Pode ficar tranquilo, que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Então é isso, meus amores. Um grande beijo. Deus abençoe muito vocês. Tchau!